Levanta a sua cabeça, abre os seus olhos. Os caminhos de Deus são perfeitos. Diz a palavra que os pensamentos de Deus não são os pensamentos dos homens, e nem os caminhos dos homens são os caminhos de Deus. Tem hora que na sua cabeça, para você chegar em algum lugar, você tem um caminho que você... Na sua cabeça está aquele caminho. Mas, para você chegar lá, o caminho que Deus vai escolher é muito diferente. Na visão da corrente de Manassés, do milagre de Manassés, tem um milagre. Um milagre extraordinário. Em Gênesis 50, 20, José disse assim: se alguém me fez algum mal, eu não me lembro mais. Eu começo e termino. Se alguém me fez algum mal, repete para entrar no seu. Se alguém me fez algum mal, e ele disse: se alguém me fez algum mal, o meu Deus transformou em bem. Eu começo e termino. Se alguém me fez algum mal, para o diabo ouvir, se alguém me fez algum mal, Deus, ele é especialista em transformar tragédia em bênção, em transformar o mal em bem. Interessante que se você vai subir em qualquer monte, você tem que passar primeiro pelo vale. Por exemplo, se você vai subir no Monte Sinai, você caminha por longo tempo por um vale, lá embaixo, e as montanhas lá em cima. Por isso que Deus diz assim: ei filho, eu sou Deus dos montes e Deus dos vales. Ou seja, eu estou com você quando você está por cima e quando você está por baixo. Abra sua boca e dá grito de glória. Por isso que Davi disse, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo e a tua vara e o teu cajado me consolam. Então diga comigo assim: o meu Deus está comigo nos montes e nos vales. Agora olhe bem. José, ele recebeu este milagre de Deus pegar o mal que fizeram contra ele e Deus transformou em bem. Você crê nisso? Preste atenção. A Bíblia diz que José era um dos 12 filhos de Jacó, um menino que morava no meio do mato, talvez ficava ali capinando, um roceiro, um zé ninguém, um zero à esquerda, uma pessoa sem nenhuma expressão, sem nenhuma possibilidade de futuro, era José. Até o dia que ele teve um sonho, ele sonhou que o sol e a lua e 11 estrelas se curvaram diante dele, ajoelharam aos seus pés. E quando ele contou isso para a sua família, o sol representava o pai dele, a lua representava a mãe dele, e as 11 estrelas representavam os seus 11 irmãos. Quando ele revelou esse sonho, ele disse: pai, mãe, meus 11 irmãos, eu tive um sonho que eu vi a lua e o sol e 11 estrelas ajoelhadas aos meus pés. Quando ele revelou isso aos seus irmãos, o inferno começou a entrar na vida dele. Por quê? Porque Deus, ele queria tirar José da insignificância, tirar ele da posição de zé ninguém,
e colocá-lo assentado no trono, no governo do Egito. No governo do Egito. Deus queria tirar, o projeto de Deus era pegar José, tirar ele de onde ele estava. Uma vida de pobreza, humilhação, sem perspectiva de futuro, e colocar ele assentado no trono do Egito, como governador do Egito. Agora, olha bem, qual é o caminho que Deus usou para levá-lo, tirar ele de onde ele estava e levá-lo para o governo do Egito? Deus usou o caminho do sofrimento. Qual o caminho que Deus usou? Fale em voz alta. O caminho do sofrimento. E aí está o grande conflito meu e seu. Porque tem hora que Deus, para nos levar aonde Ele quer, Ele não vai usar caminho de flores, lugar de alegria. Ele vai usar caminhos de espinhos, caminhos de lágrimas, e você não está entendendo nada, mas Ele está junto com você naquele sofrimento. Ele está do seu lado. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei mal algum. Aí, igreja, os irmãos de José, os 11 irmãos, tramaram a morte dele. Os 11 irmãos ficaram com tanta inveja, com tanto ódio dele, que eles se reuniram e tramaram: vamos matar José. E pegaram José, levaram José para o deserto e jogaram José num buraco fundo, que ele não tinha como sair sozinho de lá, para ele morrer de fome e de sede. Mas escute bem, quando os 11 irmãos jogaram José no buraco do deserto para ele morrer de fome e sede, para Deus era o primeiro degrau para ele chegar no trono do Egito. Abra sua boca e dá grito de glória. Para Deus era o primeiro degrau. É mais ou menos assim. Quando José, santo, de oração, sem pecado, sem uma vida mundana, uma vida na presença de Deus, quando ele estava lá: meu Deus, eu vou morrer, eu não estou entendendo nada, eu estou sofrendo, meus irmãos se levantaram para me matar, eu vou morrer aqui, eu não consigo sair daqui. Então, na cabeça de José, era uma tragédia. Mas lá em João 13:7, uma ilustração para você entender. Jesus chega na beirada do buraco e fala assim: José, o que eu faço agora você não compreende, mas amanhã você vai entender tudo. Paulo chega, Romanos 8:28, na beirada do buraco e diz assim: José, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Tiago 1:2, Tiago chega na beirada do buraco e diz assim: José, tende toda alegria e gozo aí nesse buraco, porque Deus vai transformar essa tragédia em alegria para você. Começa a dar risada aí no buraco, José. Então, preste atenção. Quantas vezes você está orando, jejuando, lendo a Bíblia, firme na igreja, e as tragédias começam a acontecer na sua vida, e o sofrimento, as provações, as perseguições, as calúnias, as covas de leões, as fornalhas ardentes, o deserto, começa a aparecer na sua vida e você não sabe por que está acontecendo. Deus te trouxe aqui para te dizer: o trono está chegando.
Fica de pé e dá grito de glória. O trono está chegando. Senta aí. Alguém me escuta? Alguém me escuta? No deserto, no fundo de um buraco. Aí, para mexer com seus brios, os irmãos já contavam que ele estava morto, acabado. Quem é que passa a beirar do buraco? Uma caravana que estava indo em direção ao Egito. Tipo Abílio Santana. Vamos dar uma olhada se tem água aqui. Aí. Ei, me ajuda. Eu estou morrendo. Aí o homem disse assim: gente, tem um homem, tem uma pessoa lá no buraco. Aí quando tiraram ele do buraco, diga para o seu irmão, se o seu sofrimento está te levando para onde Deus quer que você esteja, a caravana de Deus já está passando por aí. A caravana de Deus já está passando. Senta aí, igreja. Aí ele já chegou na posição de escravo, de morto, semi-morto para escravo. E aí, já colocaram ele amarrado, algemado e acorrentado em cima de uma carroça e foi levando ele para o Egito. E ele, olha a cabeça dele. O que está acontecendo comigo? O que é que eu fiz para merecer isso? Eu não estou entendendo. Ele tinha 17 anos. E o sofrimento dele durou 13 anos. No meio do caminho, alguém resolve julgar José e considerá-lo um criminoso, um bandido de alto risco, e coloca ele numa prisão internacional. Lá naquela prisão tinha prisioneiros de vários países do mundo: espanhóis, portugueses, italianos, franceses, alemães, ingleses. Por que que ele ficou 2 anos esquecido, abandonado dentro de uma prisão? Porque a lei do Egito exigia, para que se tornasse governador do Egito, tinha que ser poliglota, falar vários idiomas. E quando ele ficou 2 anos na prisão, ele aprendeu a falar inglês, francês, italiano, alemão. Abra sua boca e dá grito de glória. Tudo Deus tem um plano! Tudo Deus tem um plano! Senta aí. O que eu faço agora, você não compreende, mas amanhã você vai compreender. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Tende toda alegria nessa prova. Eu fico olhando para mim. 42 anos na igreja, orando, jejuando. 30 anos sem ouvir uma música que não fosse evangélica. 30 anos. Votos loucos que eu fiz. E quanto mais na presença de Deus, mais as covas de leões apareciam. Mais fornalha ardente. Getsêmane, deserto. Interessante que nenhuma dessas provas
me afastou de Deus. Muito pelo contrário, quando eu me sentia no meio da cova dos leões, dentro da fornalha ardente, isso nunca esfriou minha fé, nunca me tirou da igreja, nunca me fez procurar outros caminhos, nunca me deixou motivo assim, eu não vou ler mais a Bíblia, eu não quero mais orar, não vou fazer mais campanha. Muito pelo contrário, eu nunca questionei Deus. A coisa estava feia, e eu vinha para a igreja pregar alegria triste, pregar vitória estando derrotado, pregando sucesso e sendo fracassado, pregando cura divina e estando enfermo, pregando todo tipo de bênção e não tendo experimentado nenhuma delas. Quantas vezes eu parei o carro, enxugava as lágrimas, descia do carro, ia lá no escritório, lavava o rosto. Eu preciso ser forte. Abra sua boca e dá grito de glória. Preste atenção, igreja. O caminho que Deus usou para tirar José da insignificância, da pobreza, de uma vida sem futuro, foi o caminho do sofrimento das lágrimas, foi o Getsêmani, foi a cova dos leões, que momentaneamente ele não conseguia compreender por que estava acontecendo isso com ele. Mas eu tenho uma notícia para te dar. Não questione, não fique perguntando para quê nem por quê. Apenas confia. Apenas confia. Apenas confia. Abra sua boca e dá grito de glória. Senta aí. Diga para o som assim: Deus está me preparando para coisas maiores. Repete para ouvir aí, vamos lá. Escute, abre os olhos. Nem a morte, nem a vida, nem altura, nem profundidade, nem presente, passado, futuro, nem anjos, nem demônios, tem poder de impedir que você chegue onde Deus quer que você esteja. E vou dizer mais ainda: nem coroa de espinho, nem peito rasgado, nem prego nas mãos, nem prego nos pés, tem poder de impedir que você chegue onde Deus quer que você esteja. Abra sua boca e dá grito de glória. Levanta a mão e diga assim: diabo, tô chegando lá. Abra sua boca e dá grito de glória. Senta aí, igreja. Até que chegou o momento que Deus disse: está preparado. Deus disse o quê? Está preparado. Aí Deus pega José e põe ele assentado no trono. Só quem crê que isso vai acontecer com você, abre a sua boca e dá grito de glória. E olha o que José vai dizer para você: meus irmãos, do templo dos anjos, eu escrevi Gênesis 50, 20, para te dizer que o meu Deus transforma o mal em bem. Abra sua boca e dá grito de glória. E receba essa fé. Receba o Espírito Santo. Feche os olhos e dá grito de glória.
Dá um berro aí, igreja! Senta aí. Ele está sentado lá, não está? Aí se cumpre o sonho. O pai, a mãe, olha o Zezinho no trono. O pai ajoelhado na frente, a mãe e 11 irmãos. Abra sua boca e dá grito de glória. E receba o Espírito Santo. Receba! Pai. Mãe. Meus 11 irmãos. Fiquem tranquilos. Fiquem tranquilos. Deus não me levantou para praticar a vingança. Deus usou vocês para me colocar aonde eu devo estar. Se vocês me fizeram algum mal, eu não lembro mais. E o meu Deus transformou em bem. Só os vivos da glória. E receba o Espírito Santo, receba! Senta aí. No momento, parece tragédia. E é uma tragédia. Mas, lá na frente, você vai ver que aquela tragédia não era uma tragédia. Era um plano de Deus para você chegar aonde Deus quer. Deus te trouxe aqui para te dizer: você vai chegar lá. E todas as pessoas que se levantaram contra você, eles vão ter que dizer: Ele está de pé. Ele está de pé. Senta aí, igreja. Vamos fazer uma profeta assim. E os inimigos, o que vão dizer de você? Você levanta. Eles vão dizer: Ele está de pé. Igreja viva. O que é que os seus inimigos vão dizer a seu respeito? Uau! Feche os olhos, bata palmas e dá grito de glória. E receba o Espírito Santo. Feche os olhos, vai dando glória, vai dando glória. Só quem é pentecostal dá glória. Abra sua boca e dá grito de glória. Oh, reclamariandrisi de la mar. Receba! Enchei-vos do Espírito Santo. Só quem crê. Vai dando glória. Diga para o seu irmão assim: meu nome é José. Pegue na mão dele. De pé toda a igreja. Ouça a palavra de um profeta.
está sofrendo, está enfrentando a sua cova de leões, está sendo humilhado, está sendo envergonhado, está passando pelo vale da sombra da morte, está enfrentando o seu calvário, a sua cova de leões. Se o trono está perto, o Espírito Santo vai te fazer chorar agora. Feche os olhos. Esse choro é choro de alegria. Quem está sentindo que a vitória está perto, começa a orar na língua dos anjos. Começa dando glória e aleluia. Aumenta o volume do glória a Deus aí, vamos lá. Não fica aí parado, dá um glória a Deus mais forte. Balança o tempo do Espírito Santo do seu corpo aí. Vai dando glória, vai dando glória, vai dando glória. Receba o Espírito Santo. Amém, Jesus. Amém. Diga para o seu irmão assim: estou chegando lá, viu?